Olá, sejam todos muito bem-vindos à nossa primeira edição do Música Nesalc, programa que traz, através da TV USP, um pouco de tudo aquilo que acontece nos concertos realizados aqui no Salão Nobre da Esalq mensalmente. Hoje, nessa primeira edição, nós temos o prazer de receber o grupo Saxomaníaco, que vai tocar logo mais, mas que agora separou alguns instantes para conversar um pouco com a gente sobre a formação do grupo, a sua história e também sobre o repertório que será apreciado logo mais aqui nesse espaço. Quero começar então agradecendo a presença de vocês, apresentando o Frederico, o Marco Antônio, o Maxwell, o Leonardo, que compõe o grupo, e o Vivaldo, que é um convidado especial e que vai segurar na percussão durante todo esse concerto hoje. E para começar, eu quero perguntar para vocês, como nasceu o grupo e por que desse nome, Saxomaníaco? O grupo, ele é oriundo de uma formação anterior chamada Sopro com Batuque. Mas o Sopro com Batuque, na verdade, também, lá atrás, nos idos dos anos 90, nós criamos aqui em Piracicaba o Saxanaja, né? Em homenagem a um choro do Severino Araújo, que é nossa referência como compositor e instrumentista, pegamos esse nome de um choro dele e batizamos o grupo com o Saxomaníaco, que é uma homenagem, na verdade, à música brasileira e ao sopro brasileiro, que é muito criativo, né, pela sonoridade e a riqueza rítmica. Thank you.
Thank you.
Como é que vocês se encontraram, Marco Antônio? Olha, nós estamos juntos participando de outras formações, né, há muito tempo. Eu com o Tito, acho que já começamos a tocar junto há bem mais de 20 anos, o Vivaldo. O Geoffrey também, há mais tempo ainda, desde que o pai dele, que formou a banda da Guarda Mirim de Piracicaba, um projeto embrionário do qual eu fiz parte também. Então, a nossa paixão pelo mesmo objetivo de fazer música nos uniu.
Então, na verdade, a nossa história já estava escrita nas estrelas, que a gente ia se encontrar para poder estar hoje aqui fazendo música e fazendo um tributo às coisas que nós acreditamos com música, com compositores latino-americanos e especialmente compositores brasileiros. Agora, para quem nos assiste e que é leigo nessa área, explica para a gente como é que se dá a composição do grupo. Qual é a função, quais são os instrumentos, né, os tipos de saxofone representados no grupo? No caso, essas composições todas, elas são... ela vem da formação vocal, né, que seria, digamos assim, soprano, contralto, tenor, né, e barítono e baixo. No caso, aqui nós usamos só o barítono fazendo a função do baixo. Então, mais ou menos, ele obedece mais ou menos à formação dos madrigais, dos grupos vocais, né, de formação reduzida, no caso. Thank you.
Thank you.
Agora eu queria saber um pouquinho sobre a formação musical, a história musical de cada um de vocês, né? Eu vou começar aqui pelo Frederico. Frederico, como é que nasceu essa paixão pela música, de forma geral, e pelo sax, de forma tão especial? Ah, eu venho de uma família de músicos, né? Meu avô foi músico, meu pai foi músico, e meu pai queria de todo jeito que eu também fosse músico. Ele tinha esse sonho, na verdade, né? E com 15 anos que eu me interessei, né? E comecei no clarinete, na verdade. Comecei no clarinete e toquei na banda da Guarda Mirim, aqui de Prescaba, que na época meu pai era o responsável pela banda. Aí conheci o Marcão. Depois eu passei a estudar o saxofone, né? E depois estudei um pouco a flauta transversal também. E eu já toco com o Marcão assim há mais de 20 anos já, né? Em outros grupos, outras formações, né? E o Márcio? Eu comecei na igreja, né? Aí passou mais ou menos um ano, eu conheci o Marcão, fui assistir uma apresentação, né? Comecei a me interessar. Aí eu resolvi fazer aula com ele. Aí ele convidou eu para entrar na Pira Jazz. Aí eu entrei no quarteto de sax também, saxomaníaco. Eu comecei com 14 anos, tocar sax. E hoje tô aqui. De certa forma, o Marcão é o polarizador, né? É. Também foi assim contigo, Leonardo? Sim. Eu entrei na Guarda Mirim com 14 anos. Até então eu não conhecia o que era um saxofone, mas pelo jeito do Marcos da aula, que eu fui aluno dele, pela convivência que eu tive com ele, com os músicos daquela época, eu me interessei muito por esse instrumento, que não tinha nada a ver com a realidade da minha vida. Mas hoje faz parte totalmente daquilo que eu quero ser, profissionalmente e como ser humano. E tu, Marcão, já que todas essas histórias ligadas ao sax acabam se concentrando, passando pela tua vida, como é que começou a tua relação com esse instrumento? Final dos anos 70, eu ingressei na Guarda Mirim, mas nem acreditando que eu tinha capacidade para tocar algum instrumento. Para mim era uma coisa muito distante, né? E o maestro Romeu acabou me dando a oportunidade de eu aprender clarineta, né? E o saxofone entrou na minha vida bem mais tarde, né? Então, nesse período, daí eu já comecei a me interessar por composição. E hoje a gente percebe que aquela semente de tantos anos atrás, a oportunidade que me foi dada, e hoje eu sinto que todos esses que passaram fazendo aulas, que alguns seguiram ou não, o objetivo maior era transformar todos assim, em seres humanos melhor. Agora nós temos um convidado especial, que é o Rivaldo, que é o homem que segura o ritmo, a sessão rítmica aqui. Rivaldo, como é que começou a tua vida, a tua experiência com a música? Minha vida em música começou quando eu tinha 14 anos ainda. Tinha um grupo naquele tempo, um grupo simples, era um bandolim, um violão e um cavaco. E o dono do conjunto falou, olha, precisa alguém fazer alguma coisa, que acho que toda comida tem que ter o tempero. E o tempero é a percussão faz. Então me deram uma caixinha de madeira assim, prenderam em cima um pedaço de couro com um preguinho, dois pauzinhos na mão e fizeram eu começar a tocar. Foi assim que começou o Tito na percussão. E aqui no grupo é o seguinte, como eu conheço o Marcos há um bom tempo, já participei com ele de vários grupos. E o Marcos me convidou e com muito prazer eu faço as coisas com ele, porque para mim, o Marcos é o responsável por Piracicaba e região ter os músicos de açúcar. Grande responsabilidade, hein, Marcos? Puxa, emocionei. Thank you.
Thank you.
prepararam para o concerto de hoje? Fala um pouquinho sobre o repertório, né, como é que veio a inspiração, o que levou vocês a escolher esse repertório que vai ser apresentado nessa noite? Olha, a proposta do grupo é unir a sonoridade do jazz, da música erudita e da música brasileira, mas nós demos uma ênfase para alguns gêneros brasileiros hoje, como o frevo, né? Em especial o choro e a polca também, que o choro é derivado da polca, resgatando compositores que são muito importantes para a formação do músico instrumental brasileiro, né? Como Chiquinha Gonzaga, como Ernesto Nazaré e principalmente o pai de todos, que é Pixinguinha. Então, digamos assim, nós iremos tocar, representando as músicas, os compositores eruditos, iremos tocar uma música do Beethoven, né? E o repertório vai estar intercalado com compositores como Pixinguinha, como Astor Piazzolla, Chiquinha Gonzaga, Ernesto Nazaré, Anacleto de Medeiros, né? E o maestro Duda também, que é um grande compositor de música para instrumentos de sopro, né? É do Nordeste. Então, nós vamos tocar nossas referências com o melhor que nós temos para esse tipo de formação de quarteto, que não tem tanta possibilidade quanto, de repente, pelo fato de que é uma formação reduzida e você tem que transformar ideias grandiosas com uma formação pequena para tentar reproduzir, que o público não sinta falta, né? Então, a nossa proposta hoje é misturar a América Latina, a música brasileira, né? E, em geral, com esses compositores e prestar um grande tributo à música universal. Então você fica agora com mais um pouquinho do Saxomaníaco.